estamos no Centro Espírita Altivo Porfiro e na obra social Instituto Maria de Lourdes. Este aqui é o ambiente de chegada aqui do abrigo, né? É uma das entradas do abrigo. A mensagem de hoje do Dr. Erma para todos nós. O homem tem todo o futuro pela frente. Ele deve aproveitar a oportunidade de hoje para bem preparar o seu amanhã. A dor que atinge a tudo e a todos prepara-nos para novos voos em direção ao infinito. Aproveitemos essas lições, aproveitemos essas horas crescendo, para que amanhã a lei nos encontre mais firmes e preparados para o trabalho de evolução. Reencarnamos para evoluir. Tudo é para a nossa evolução. Aproveite as oportunidades de trabalho. Epa! De trabalho no bem, de caridade, de estudo, de reflexão. Ajude ao próximo como a si mesmo. Faça a diferença na humanidade. Seja um agente do bem. Plante a paz. Faça a diferença. Juntos mudaremos o mundo a partir da nossa mudança íntima. Faça um projeto de progresso espiritual. Visão de futuro. Visão de progresso espiritual. Porque somos espíritos imortais. E muita paz.